bem? Pra quem não me conhece, meu nome é Dadama Tingal, esse é meu canal do YouTube. Se você está chegando aqui pela primeira vez, então, por favor, se inscreva e dê o seu joinha. Pra gente é muito importante pra gente continuar gravando e saber o que vocês estão gostando de vídeo, pra gente produzir mais coisas legais e blá, blá, blá. O vídeo de hoje, então, vai ser como aumentar os lábios com gloss e pimenta. Será que funciona, galera? Então, vamos testar e vamos ver se funciona. Tomara que dê certo, porque é a minha boca que vai doer, né? Vocês vão precisar, então, de apenas dois ingredientes, que é o lip gloss, que vocês não usam mais, e a pimenta da sua preferência. Eu tenho aqui pimenta caiena e pimenta calabresa. Eu vou tentar misturar um pouco das duas e ver o que, que dá, se dá resultado realmente. Vamos ver. Então, pessoal, vocês vão pegar o gloss de vocês, vão abrir, pegar a pimenta, no meu caso, eu vou começar com a pimenta caiena. E agora eu vou colocar a pimenta calabresa. Ai, meu Deus, isso vai doer. Agora vou limpar aqui, colocar esse combinado de pimentas pra dentro. As pessoas certamente perguntarão por que eu tô fazendo isso, porque eu faço esse tipo de teste. Apenas por curiosidade, pessoal. Vai dizer que quando vocês não comem pimenta, parece que a boca de vocês não fica dormente, parece que fica mais inchadinha. Então, parte de um princípio que... Será que dá certo? Tipo, se a gente tem essa sensação, será que não incha mesmo a boca? E se a gente fizesse um batom à base de pimenta? Será que não daria certo? E muitas vezes a gente economizaria em produtos de beleza que fizessem a boca crescer? Porque aqueles sugadores, sabe? Vou mostrar pra vocês na imagem aqui do lado agora. Gente, aquilo é terrível! Imagina a dor que não deve dar. Fora que pode deixar um hematoma na boca, sei lá. Ou deixar futuramente a boca flácida. Então eu prefiro testar esse tipo de produto e ver se realmente dá certo. Acho que eu tenho um pouco de, sei lá, ciência. Se dá pra dizer que é ciência. Mas eu sou muito curiosa, então, ó, marcas, grandes marcas, vocês estão me perdendo. Além de ser uma ótima cobaia, eu sou bem inteligente, tenho ideias boas. Para 5 minutos e vamos ver se realmente ela arde e faz algum efeito. Será, gente, que vai dar certo?
meu Deus, gente, tá queimando muito. Você não tem noção. De quem foi essa ideia brilhante? Dara, por favor, não faça mais isso. Ok, eu não faço. Estou notando alguma diferença? Que eu não, e tá queimando demais, gente. Vocês não têm noção. Tá horrível a dor. Puta que pariu. Tá queimando muito. Ah, mas tem que aguentar 5 minutos. Tá queimando demais, gente. Tá queimando demais. Meu Deus. Ai, meu Deus. Já passou, graças a Deus, 5 minutos. Eu vou tirar isso. Tá ardendo demais, gente. Tá insuportável. Que dor. Continua ardendo. Será que funcionou? O que vocês acham? Tá queimando muito. Confesso pra vocês que eu não notei. Eu não notei muita diferença, não. E tá ardendo demais ainda. Tipo, parece que tá queimada, tá. Ui, tá doendo demais mesmo. Acho que não vale o. Não vale o teste. Eu não notei diferença. Acho que o que deve acontecer é dar uma. Sei lá, uma esfoliada na boca e, sei lá, como a pimenta, ela é termoativada, dá uma, sei lá, ajuda na circulação dos lábios. De repente é até bom, gente, mas arde demais, tá ardendo muito a minha boca. Tipo, muito mesmo. E então é isso, meninas. Se vocês forem curiosos como eu, então dá um joinha aí pra mim, pra eu não sofrer à toa. Pelo menos ficar feliz que vocês gostaram também. Meus amores, um grande beijo. Não se esquece de se inscrever no canal, de dar um joinha pra mim. Um beijão e até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Ah, não se esquece também de me seguir nas outras redes sociais, hein? Espero vocês por lá.